Conseguiu? E aí, seu Cadore? Como é? Não tem nada. Como não tem nada? E as minhas joias? Meu Deus. As minhas joias mais caras estavam aqui, seu Cadore. Isso não pode ter desaparecido. Mas alguém mais sabia o segredo do cofre? Não, ninguém sabia. Eu já falei pro senhor, só o Raul que sabia o segredo. Como ninguém mais? Alguém tinha que saber o segredo. Quer dizer, a não ser que o próprio Raul... Por que, que o Raul ia tirar essas joias daqui? Pra onde ele pode ter levado isso? Do cofre de um banco, talvez. Não, mas como levar? Ele não ia avisar ninguém. É. Ainda mais do jeito que ele andava, com medo que ia morrer cedo. E aí, abriram? Abriram, Júlia. Não tem nada no cofre. Como assim não tem nada no cofre? O meu pai abriu esse cofre no dia que a gente foi pra fazenda. Ele abriu na minha frente, eu vi. O que você tá fazendo, pai? Eu tô pegando um dinheiro pra levar pra fazenda. Talvez a gente precise. Quanta grana! Não mexe. Poxa. Ai, a joia da mamãe. Deixa eu ver as joias, pai, por favor. Nós já estamos atrasados, Juliana. Vambora. Eu vi um monte de dinheiro, de joias, tava tudo aí. É o que eu tô dizendo. Como? Me diz uma coisa, vocês saíram logo em seguida? Por acaso seu pai não voltou pra pegar todas essas coisas, não? É, Julinha, tenta lembrar, Júlia. Não sei, mãe, mas a gente saiu logo depois. E pra que meu pai ia levar tudo isso pra fazenda, mãe? Não tem nem cofre na fazenda. Mas se as coisas estavam aqui e sumiram, é porque alguém levou. Mas como é que aconteceu isso, seu Cadore? Não sei, você tem certeza que não viu ninguém estranho andando aqui pela casa quando eles estavam lá na fazenda? Não, seu Cadore, só tinha nós dois aqui dentro. É, eu também não vi nenhum desconhecido por aqui, nada. Pois então, pelas nossas costas não entrou ninguém. Não tinha nenhuma fechadura quebrada. Não tinha a menor possibilidade de ter nenhum rastro de gente desconhecida aqui dentro, não, seu Cadore. Mas aí, como é que se explica isso? E eu sei, pelo amor de Deus, tem que descobrir, né? É. Não dá pra entender, Ivone. Não dá pra entender. Você tem total confiança na Ondina, não é? É claro. Imagina, a Ondina tá com a gente a vida toda. A Ondina já é da família. É, mas a gente se surpreende com as pessoas. Não, mas a Ondina não sabe o segredo do cofre, Ivone. A pessoa que fez isso sabia o segredo do cofre. Ou não? Como assim ou não? Se uma pessoa arromba uma fechadura de um cofre e põe um segredo novo no lugar, como se pode checar isso? Você não sabia o segredo antigo. Como pode afirmar que ele não foi trocado? Ah, mas quem poderia ter feito uma coisa dessa, meu Deus? Bom, a única pessoa que eu acho que seria capaz de uma façanha dessa é o Ramiro. O Ramiro não esteve aqui. Sabe-se lá. Ele já esteve aqui dentro sem ser visto. Na figura do pistoleiro que atirou no Raul. Ai, olha... Nossa, Ivone, eu vou te dizer, se tem uma pessoa atordoada com essa história toda, sou eu. Mas eu ainda apostaria na Ondina, viu, Silvia? Porque se não houve arrombamento, nada podia acontecer aqui dentro sem a cumplicidade da Ondina. Tem que ter uma explicação. Deus, tem que ter uma explicação. Quero ver você sofrer, só pra deixar de ser. Eu vou fazer você chorar, se humilhar, ficar correndo atrás de mim. Eu quero ver você sofrer, só pra deixar de ser ruim. Eu vou fazer você chorar, se humilhar, ficar correndo atrás de mim. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Tudo que eu queria era saber por quê. Tudo que eu queria era saber por quê. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Deixa a dona Shima ver isso só. Ver o que, Suélia? Tá que nem seu Abel? Gostando de vadia? Não sou que nem você. Não sou nem penso em ser. Isso que você pensa que eu sou. Nem tudo aquilo é seu. Nem o que você vendeu, nem o que você comprou. Nem
nem tudo tem um porquê.